Horóscopo de Gêmeos para outubro de 2021. Quer saber tudo o que te espera no mês de outubro de 2021? Confira todas as avaliações do horóscopo do signo de Gêmeos para este mês. Ah, antes de irmos para o conteúdo, não esqueça de deixar o like, fazer a inscrição e ativar o sininho para receber nosso conteúdo todos os meses. Este mês de outubro trará uma onda de criatividade e coragem na vida dos nativos de Gêmeos. Você pode usá-los para realizar planos que estão em sua cabeça há muito tempo, mas nunca houve o momento certo para implementá-los. Além disso, é um momento bom para se apressar em fazer reparos na casa, por exemplo. É possível que as influências negativas de Urano também cheguem a você, e você agirá de maneira muito teimosa e impulsiva. Você pode não gostar da vizinhança. Mesmo que você tenha suas ideias refletidas ao pé da letra, é sempre uma boa ideia pedir conselhos a alguém. O início do novo mês despertará o desejo de descansar e, portanto, outubro irá incentivá-lo a diminuir o ritmo da sua vida. O ano está lentamente chegando ao fim e você conseguiu fazer muito. Os geminianos devem perceber que eles não têm que estar trabalhando o tempo todo e se apressar para chegar a algum lugar. As noites passadas lendo livros ou assistindo filmes são absolutamente ideais. Os períodos e as posições. O Sol em Libra. Este período será bastante sério. Você vai pensar muito, tanto nos seus atos como nos seus comportamentos. Em alguns casos, você pode até parecer indeciso ou muito lento. Irá definitivamente apreciar a arte e qualquer tipo de experiência espiritual. Além disso, uma caminhada na natureza poderá enriquecê-lo. Se pretende autoconhecimento, então deve estar sozinho, pois é a única maneira de organizar seus pensamentos e sentir-se seguro e satisfeito. Vênus em Escorpião. Estes dias, você procurará indivíduos com uma mente complexa e misteriosa. Você não consegue resistir à tentação de tudo o que é proibido, o que o torna mais aberto aos tabus. Apesar dos seus sentimentos serem mais intensos do que nunca, você faz o seu melhor para escondê-los e manter um ar sério. Mercúrio em Libra. Se neste período estiver perto de duas pessoas que estejam a ter uma discussão, será muito difícil para você concordar com apenas uma delas. A sua tomada de decisão será mais lenta, pois vai precisar de mais tempo para considerar tudo. Se você tiver que transmitir a sua opinião, a sua expressão será bastante ponderada. Além disso, você não gostaria de fazer inimigos. Você preferiria ser amigo de todos. Marte em Libra. Durante este período, você pode esperar ser racional e frio. Não haverá raiva, paixão ou excitação dentro de si. A única coisa que o poderia perturbar é o seu sentimento de injustiça. Neste caso, você estará disposto a lutar pela coisa certa, sem hesitação. A sua atitude objetiva é certamente útil no que se refere à sua carreira.